os momentos mais estúpidos do futebol em 2023. Bora lá, hein? Vamos reagir a esse vídeo. E sim, vou voltar a reagir a vídeos de futebol nesse canal aqui, beleza, rapaziada? Vamos lá, hein? Ano 2023 foi um ano muito bom, né? Ou não, né? Depende de cada pessoa. Nope. Aí temos o primeiro, né? Estúpido. Foi tentar fazer ali uma graça, perdeu. Ai! É claro... Que isso? Os caras... Aí ele zoou ali, né? Ele botou 100 milhões no defensor, né? E esse cara deve ter sido contratado por muita grana. Mas, velho, o Chelsea dessa temporada foi isso, né? Se a gente resume o momento estúpido de futebol de 2023, a gente pode encaixar o Chelsea inteiro. Os caras contrataram muito caro e o time não rendeu. Não rende até o momento, né? Não rende. E essa jogada foi bizarra, tá? Tartaruga ninja, hein? Perdeu. Aí o juiz manda voltar, beleza. Esse merece estar aqui, vai. Esse lance merece. Ele vai pro repeteco, né? Nope. Aí ele perde de novo. E aí, no rebote, ele isola. Simplesmente tartaruga ninja. E aqui nessa época tinha Messi e Neymar no time ainda, mas ele já mandava em tudo. Hoje em dia ele segue mandando sem o Messi, sem o Neymar. Maguire. Coitado do Maguire, mano. A gente pega aí também os jogadores que mais sofreram hate em 2023. Com certeza o Maguire está na lista, né? Chega a ser uma parada até preocupante, né? Pra saúde mental desse cara aí, mano. Bizarro, porque o pessoal pega muito pé dele. Ele até melhorou bastante, vai. Mas o Manchester United em si também, ele vive momentos aí estúpidos, vai. Não vive um momento bom. United, e também isso ajuda. Ajuda esse cara a ser mais odiado, porque o time inteiro não tá bem, vai. Levando... Ah, esse aí foi pra acabar, né? Olha o Rafinha, mano. Passa pro Rafinha, Lewandowski. Passa pro Rafinha, velho. O Rafinha ficou pistolaço, né? Poderíamos fazer também um pódio de colegas que mais se odeiam. Que o Rafinha deve ter odiado ali, o Lewandowski não tá escrito. Ah, meu Deus. Arteta ficou triste. Nossa. Domínio do De Gea tava em dia, né? Domínio do De Gea. Olha, o que foi isso, mano? Olha o domínio do De Gea. Meu pai amado. O cara já foi embora lá do United, né? Mas aí ele tava desfilando a sua habilidade. Só que não, né? Só que não. Cara, que domínio horroroso, hein, velho? Darwin Nunes. Driblou um, driblou dois. Trave. Aí, papo reto, mereceu o gol, né, mano? Fez tudo direitinho. E o Darwin Nunes teve um momento bem ruim no Liverpool. Ai. É confusão do Ter Stegen e do Araújo. Do Araújo, né? O Araújo tava com uma placa ali, mano, no rosto. Meu Deus do céu. Não, peraí, calma lá. Nossa, esse lance aqui a gente merece rever. Cara, o contra-ataque do Liverpool, o Salah carregando a bola, aí ele tinha um, dois, três, e o Darwin Nunes que tava correndo junto com o jogador do Arsenal. Quatro jogadores tinha esse defensor aqui. Cara, ele fez direitinho, né, mano? O Arnold perdeu o gol, mano, bizarro. Parecia até, sei lá, mano, futebol americano, os caras correndo, o jeito que foi correndo assim, sei lá, foi uma parada estranha, né? Gol perdidaço do Arnold. Quem é que passa pro goleiro assim, né, mano? Meteu uma bomba. Goleiro, né, cara? O cara é goleiro. Ele já não tem tanta habilidade. Mais uma vez, o United aparecendo aqui, né? Foi proteger a bola, né? Foi completamente... completamente errado no lance. Eeeeee! Levou junto pra casa, mano. Ganhou um amarelinho ainda. Final da Champions, né? Eu lembro que eu comentei nesse vídeo, nesse lance já. Porque, mano, não tava tão fácil pra passar pro Lukaku também, não. Tinha marcação junto. Ai, caramba. Foi falta, pô. Não, foi falta. Foi no corpo do goleiro, pô. A bola nem... Ninguém encostou na bola. Eu achei falta. A Alisson, que faz uma temporada realmente boa. Isso é bizarro também, né? Eu só não entendi porque ele não tentou dar um carrinho na bola. Ele foi tentar de cabeça. Ih, que frangaço!
Mas a bola foi venenosa, tá? O cara meteu um veneno na bola, filho. Olha que é um bom goleiro. Voltou pro goleiro. O que foi isso? Mano. Mano, momentos goleiros estúpidos do ano de 2023. Os goleirão saindo aí com a bola, mas saindo bem errado. Esse aí é bizarro. Esse é bizarro. Lukaku. Lukaku tava no lugar errado, pô. Mas não ia ser gol também, acho. Ai, por que que não foi na bola? Tava impedido, acho, né? O Rodrigo, não sei se ele tentou. Eu acho que o Rodrigo tentou driblar mesmo, mas a bola saiu do domínio dele. E o Antony, né, velho? O que eles têm pegado no pé do Antony é outro jogador que, tipo assim, foi contratado com uma grana alta, mas o United em si não vem no momento tão bom já faz algum tempo. E aí, mano, as críticas meio que ficam potencializadas. Potencializadas. Que furaço, hein, filho? Mano, que furaço! Nossa! Senhora! Baita furo. Ladrão! Cleiton, né? Goleiro do Red Bull Bragantino. Isso foi no início da temporada aí. Campeonato Paulista, esse par. Acho. Cleiton, tentou sair driblando. É o Havertz quando tava no Chelsea, temporada passada, né? Como ele fez direitinho, mas a bola foi na trave, velho. Ele mandou bem, vai. No Arsenal ele tá melhor. Tá jogando melhor agora no Arsenal. O Chelsea também tá acabando com todo mundo, velho. Nossa senhora. Cara, não deu nem pra entender direito o que aconteceu. Que furdunço foi esse? Você tem a chance de fazer um gol na cara do gol. Você já perde por simplesmente falta de habilidade, né? Se liga, velho. Aqui, ó. O cara foi tentar dominar. Por que que não chutou de primeira? Ninguém sabe. Aí, beleza. Você perdeu. Você vai tentar dar a vida pra recuperar essa bola. Porque a chance de gol é grande ainda. O cara vai e bota a cabeça... Ó, ele perde tempo lamentando, mano. Ele bota a cabeça... Por quê? Por que você fez isso, filho? Mano, depois você vai lamentar, velho. Foi forte, hein? Bellingham antes do Real Madrid, né? Tem um divisor de águas aí. Bellingham era bom, mas agora no Real Madrid parece que ele é outra parada, mano. Isso? What? Cheirinho de aposta esportiva. Cheirinho de aposta esportiva. O que foi isso? O Icardi, pô. Ai, o cara tirou. Nossa, o goleiro, que isso? Meu Deus, que confusão. Conseguiram se complicar tudo, velho. Mas se complicaram demais. Ô, louco, teve até uma mão ali no meio de tudo isso. Teve mão, pô. No. Pera aí, esse... Não. Ok, muita gente não vai entender, mas quem me acompanha no meu canal de FIFA sabe que a gente tem uma história com o Jackson, né? A gente fez o modo carreira lá, a gente tá fazendo e o Jackson brilhou. O Jackson era diferenciado, mas aqui a gente viu o real Jackson. Espero que tenha sido só um lance isolado de você, Jackson, que eu tenho muita esperança em você ainda. Botou na frente. Bateu cruzado e bateu bem, né, mano? Manchester United perdendo. Novidade. Cara, que é isso, mano? Mano. Isso aí só pode ser futebol amador. A galera... Cara, que é isso? O que tá acontecendo nesse jogo aqui, mano?
Que absurdo. Lamentável isso aí, hein? Lamentável demais. Nossa, fez direitinho, cara. Driblou direitinho. Ai, velho, deve ter caído o pé ruim dele, né? Deve ter caído, era o pé ruim, não é possível, mano. Não é possível. Putz. Eu tenho que rir aqui, mano. Os torcedores desse time aqui tem que rir pra não chorar, né? Mano, o maluco foi tentar tirar de cabeça, mas a bola pegou na trave. E aí mudou a trajetória da bola e ele tava com a mão esticada. O cara me faz um pênalti sem querer e ainda é expulso. Meu Deus do céu. Que prejuízo. Ô, louco. Falta no próprio companheiro, hein? É. Essa é a MLS do nosso amigo Messi. É, aí, ó. Olha. Que beleza, hein, cara? Nope. Ai, fez tudo direitinho. Bruno Fernandes cortou. Ah, isso aí. Nossa, bizarro, foi bizarro, foi bizarro. Mano, ele entrou e foi expulso, né? Ele... O cara entrou na cabeça dele, né? O cara entrou na cabeça dele. Cara, esse lance aqui a gente viu bastante esse ano aí. Sempre tava nesses vídeos de compilação. E bom, é isso. Vamos terminar por aqui então os momentos mais estúpidos do futebol do ano de 2023. E que 2024 a gente tenha mais lances estúpidos para a gente reagir juntos, beleza? O link do vídeo que a gente reagiu tá aqui na descrição. E é isso, rapaziada. Se vocês querem mais conteúdo de futebol, tô pensando nesse ano que chegar aí, 2024, trazer de volta o meme da rodada, do Brasileirão, memes da rodada. Talvez trazer mais alguma coisa também diferente além dos reacts. Tô pensando, tô elaborando aqui, velho. Último ano foi muito bom pro canal, mas foi muito cansativo pra mim. Todos os canais meus foram muito bons, mas foi tipo assim, exaustivo pra minha cabeça, né? Tanto é que eu tentei mudar de conteúdo aqui, dava até pra continuar na real, só que mano, eu acho que tem que fazer aqui mesmo mais futebol e deixar o FIFA lá pro meu canal principal. Eu ainda tô pensando e pensando o que eu faço direitinho, mas a tendência é voltar forte com o futebol aqui. Vamos ver como é que vai ser 2024, mas é isso. Vocês têm um ano excelente, a gente deve ter mais algum vídeo antes do final do ano ainda, eu acho. Tamo junto e fui!